Palmeiras está próximo de contratar o 9. Pelo Brasileirão, rolou o clássico cearense atrasado da terceira rodada e o Vozão se deu bem. O atacante Kleber marcou o único gol do jogo, que deu a vitória ao Ceará e tirou o time do Z4. O Fortaleza segue sem vencer pelo Brasileiro e amarga a lanterna. No mercado, Jorge Jesus pode botar água no chope de Botafogo e Fluminense, mesmo sem estar no Brasil. Isso porque o técnico teria pedido ao Fenerbahçe, seu novo clube, a contratação de Marcelo, que vai ficar livre no mercado. Se for mesmo para o clube turco, Marcelo vai seguir os mesmos passos do Roberto Carlos, seu antecessor no Real Madrid. E o Palmeiras encaminhou a contratação do tão sonhado 9 do Abel. José Manuel Lopes, do Lanús, já está acertado com o Verdão, que ainda discute percentuais do passe do jogador com o clube argentino para sacramentar o negócio. Mas a tendência é que cheguem a um acordo e o negócio seja fechado. Bom nome, palmeirense!